procuro saber, ficar antenado com isso, né? E tem passado um tempo, estou tentando agora me reeducar. Ah, passou muito tempo que eu ouço assim, vou continuar ouvindo tudo, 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 menos samba, sabe? Sim. Como uma época que passei uma época para mim que eu não aprendi mais nada com samba. Quando o samba não começou a não me alimentar, aí eu também, espera aí, aí eu também não sei, não, não vou escutar mais não, porque pode ser até que eu me perca. Sim. Eu tenho uma linha, eu tenho um jeito de fazer samba. Se de repente eu ficar achando que é para poder ficar na moda, para poder ficar atual, eu começar a mudar o que eu estou fazendo, é capaz disso não dar certo na minha cabeça, sabe? Mas eu me sinto bem assim. Então agora eu estou voltando a escutar porque tem muito, muito jovens. Agora que eu estou procurando também saber deles, Sim. não é. Como eu vou dizer, não é que eles sejam a verdade do samba, não, entendeu? Mas são pessoas que estão falando a língua que eu entendo. O modo da Sim. a caneta deles, a maneira de cantar, de expor, de ver, já está parecendo mais assim com o que eu aprendi. E também não estou dizendo para você que o que eu aprendi é o certo. Pô, Sim. isso aqui é verdade, eu não estou dizendo isso, não. Que é o Sim. Camado falou, fez uma música que. Ah, passei na esquina, chutei um rato, aí caí no ralo e tal. Pô, se é isso aí que ele está achando que é, ele que passa, né? Se fizer Sim. sucesso, o sucesso dele, mereceu. Mas não é uma coisa que me alimenta, entendeu? Por isso que eu parei também um bocado de ouvir. E por incrível que pareça, até falei com várias pessoas no Rio de Janeiro. Falei, eu estou falando uma coisa séria para você. Sim. Gente, eu estou ouvindo mais samba. Em São Paulo, rádio de São Paulo, do que do Rio de Janeiro. Eu estou ouvindo rádio lá em Manaus, o Romando Barbosa, acho que é Romando, Omar, Romando. Estou escutando mais ele lá em Manaus do que no Rio de Janeiro. Eu falava até com certo pesar, mas é onde eu estava vendo a coisa da qualidade do samba que eu queria escutar no rádio, entendeu? Sim. Estava mais era, não sei se pode falar, não sei se o que Sem problema, sem eu via problema, pode na falar. 105, eu via na Transcontinental, umas coisas que eu via que era da Rádio Tropical aqui no Rio que tocava, aí comecei a ver também aí em São Paulo, fiquei feliz da vida. A primeira coisa que eu fazia, falei lá, pegava o carro e ia para São Paulo, né, para compor. Eu já chegava, estava doido para chegar no meio do caminho, que é para o sinal começar a pegar e eu começar a escutar a programação de São Paulo, não do Rio.